né? Sem tanta gente.
gasta de esperar. Uou, tá a gozar. Uou, what the? E a altura desta merda? Ihá! Sabe para que era assim? Depois lá para achar que não vou buscar. Depois para seguir é uma porra. É, deve ser fixe lá embaixo. Não. Está a tomar agora a bateria que é como lixo, está, está, andamento.
Thank you.